Olha a pessoa perigosa que é. Isso é porque só tem 4 anos. Não pula daí, hein? Não é pra pular daí, hein? A gente não quer ir direto para o pronto-socorro, hein? Ela desce do mesmo jeito que subiu. Isso é um perigo. Isso é a avó. A avó quando era criança. É a mesma coisa da avó quando era criança. Já dá risada ainda. Eu vou subir aqui. Cuidado, hein? Cuidado com o pé. Pra não cair. Peraí, eu vou subir lá do outro lado. Olha lá o perigo lá, ambulante, do outro lado lá. Tiffany, fica lá perto dela. Aquela criança, Deus me livre. Subi aqui em cima. Ela subiu também, até no último aí. Um perigo. Ela tá aí, ó. Olha lá no último lá, ó. Só que eu não vou até lá, que eu tô cansada já. Né? Olha lá como desce rapidinho, tá vendo? É, do jeito que sobe e desce. É uma feira essa menina, hein? Uhum. Isso só porque tem 4 anos. É quando a gente era criança era assim também. Uhum. Ela tá se divertindo. Uhum. Depois mandar pro Antes. Antes, quando a Anne tava aqui, ó, divertindo com o vô e a avó, e a tia e as primas. Ela tá pulando lá, o negócio que ela não alcança, mas já quer ir pendurar, ó. Pendurou, olha lá. Olha lá o que tá fazendo ainda, ó. Olha que feira. Menina, vai cair daí. Eita. Ela vai em tudo. Gravar ali, se não gravar ali. Tipo, lá não tem nada não, Anne. Os brinquedos é só aqui. Olha o velho do saco aí, hein? Vai te levar. Oi. Olha, eu vou descer. Esse que eu achei interessante aqui, ó. Os bichos não sentem em você, mas em mim. Ai, você tá... Aí, ó, tanto aí, ó. Ai, meu Deus do céu. Olha só. Não é que eles não sentem em mim, é que eu não me incomodo com eles. Ah, mas não tem nenhum do seu lado. Olha aí na minha mão como tá cheio. A gente fica no meu rosto aqui, ó. Olha o que a Ana vai fazer, ó. Sem medo nenhum. Ele tá ali pro lado. Vai lá, olha lá. Olha lá. Ó. É, sem medo. Assim que fica grandona, tem medo. Olha lá. Vamos, eu tô esperando. Esperando você descer. Olha o medo. Ai, meu Deus.